Senhoras e senhores, está no ar o nosso Carrossel da Saudade, o programa da família amazonense. Nosso boa noite a você que está sintonizando a TV Cultura do Amazonas através do canal 2 ou 13 da NET, como também lá na distância através da nossa Rádio Cultura do Amazonas, através das nossas potentes ondas tropicais. E agora uma novidade para você, né? Você leva a TV Cultura para onde você for. Só ir na sua loja virtual de preferência, baixar o app Mano, tá? Fazer o cadastro, bacana, aí pronto. Você já tem a sua TV Cultura no seu smartphone. Pode levar a TV Cultura para onde você quiser, tá bom? No programa de hoje, vamos ouvir e dançar ao som de Dolores Duran, Tom Jobim, Jair Amorim, Oswaldo Gouveia, Moacir Franco, entre outras feras compositores da nossa música popular brasileira, que serão interpretadas pelos nossos cancioneiros da Amazônia. Acompanhado, logicamente, deste grande grupo musical, desse conjunto que é o Primas e Bordões. Por falar em Primas e Bordões, vamos apresentar, né? Faz tempo que a gente não apresenta e muita gente ainda não conhece. Quem sempre vem aqui já conhece, mas tem muita gente chegando agora na telinha, né? Se tornando fã do Carrossel, que ainda não conhece. E a gente vai aproveitar para... Esse aqui é Rinaldo Buzaglo no violão. Depois vem o Casqueta, aí na percussão. O Bernardo Lameira no baixo. O China na bateria. O Claudinho, né, no cavaquinho. E o Dudu Brasil no teclado. E o nosso querido saxofonista Jonassi Barros, o rei do sax. É isso aí. Bem, meus amigos, esse é o nosso conjunto Primas e Bordões, que há mais de 20 anos faz sucesso e acompanha todos os grandes intérpretes aqui no programa Carrossel da Saudade. E a gente vai chamar para começar o nosso programa eles, Primas e Bordões. Um aplauso de vocês. Thank you.
É isso aí. Esse conjunto é demais, né? Esse ritmo contagiante. É isso aí. Vamos continuar com o nosso Carrossel da Saudade. Nossa primeira convidada da noite, ela é professora e também canta nas noites. Vem pra cá, Olinda Matos. Vamos aplaudir, minha gente. Olinda Matos no Carrossel da Saudade. Pode ficar à vontade, pode descer depois. Boa noite, senhores. É um prazer estar aqui. Vamos nos alegrar aqui um pouquinho. Julgas que nunca te amei e hoje escarneço de ti, relembrando que quando eu sofri, chorei. E Deus que ouviu sem cansar promessas e juras de amor, só Ele sabe que eu te adorei com fervor, com ardor. Mas finalmente passou a febre com que eu te quis, a estrela que me faz feliz voltou. E não me recordo da dor que senti ao perder este amor que tal qual uma flor já murchou. És inocente em pensar que por ti hoje eu vivo a chorar, e não te lembras, porém, que este alguém agora já é capaz de suportar esta dor e clamar que não quer teu amor jamais. E Deus que ouviu sem cansar promessas e juras de amor, só Ele sabe que eu te adorei com fervor, com ardor. Mas finalmente passou a febre com que eu te quis, a estrela que me faz feliz voltou. E não me recordo da dor que perdi ao perder este amor que tal qual uma flor já murchou, já murchou, já murchou. Obrigada. Eu te vejo sumir por aí. Te avisei que a cidade era um vão da tua mão. Olha pra mim, não faz assim, não vai lá não. Os letreiros a te colorir embaraçam a minha visão. Eu te vi suspirar de aflição e sair da sessão frouxa de rir. Já te vejo brincando, gostando de ser
tua sombra se multiplicar. Nos teus olhos também posso ver as vitrines te vendo passar. Na galeria, cada clarão é como um dia depois de outro dia, abrindo um salão. Passas em exposição, passas sem ver teu vigia, catando a poesia que entorna no chão. Eu te vejo sumir por aí. Te avisei que a cidade era um vão da tua mão. Olha pra mim, não faz assim, não vai lá não. Os letreiros a te colorir embaraçam a minha visão. Eu te vi suspirar de aflição e sair da sessão, frouxa de rir. Já te vejo brincando, gostando de ser. Tua sombra se multiplica. Nos teus olhos também posso ver as vitrines te vendo passar. Na galeria, cada clarão é como um dia depois de outro dia, abrindo um salão. Passas em exposição, passas sem ver teu vigia, catando a poesia que entorna no chão. Obrigada, bom demais estar aqui, viu, minha gente? O sol há de brilhar mais uma vez, a luz há de chegar aos corações. Do mal será queimada a semente, o amor será eterno novamente. Juízo final, a luta do bem contra o mal. Quero ter olhos pra ver a maldade desaparecer. Com o sol que há de brilhar mais uma vez, a luz há de chegar aos corações. Do mal será queimada a semente, o amor será eterno novamente. É o juízo final, a luta do bem contra o mal. A luz há de chegar aos corações. Do mal será queimada a semente, o amor será eterno novamente. O amor será eterno novamente. O amor será eterno novamente.
Muito obrigada. É bom receber esse carinho. Muito obrigada. Olinda Matos no nosso Carrossel da Saudade. E aí, mana, tá cantando aonde? Nas noites? Além de dar aula, né? Além de dar aula de língua portuguesa. Poxa. Nós cantamos um grupo, Armandinho Pascarelli, Cid, Moisés Silva, no Palhoça Restaurante. Fica próximo ao Shopping Ponta Negra. Todos os sábados nós estamos lá. Quem quiser cantar e dançar, é só ir até lá na Palhoça. É isso aí. Vamos aplaudir. Muito obrigada. Olinda Matos, do Carrossel da Saudade. Muito obrigado. Obrigada a esse grupo, viu? Muito obrigada. Pois é, né? Olha, o Carrossel da Saudade só está começando, viu, gente? Foi a primeira apresentação. Vamos agora para o segundo convidado da noite. Ele vai estrear no Carrossel da Saudade, né? Eu chamo ao palco Paulinho FM. Pode entrar, olha o nome. Paulinho FM, estreando no nosso Carrossel da Saudade. Paulinho, fique à vontade, querido. Obrigado. Amigo Jozinho. Que bela coisa na urna de sol, na aria serene dopo na tempesta, pell'aria fresca di regia la festa. Che bella cosa la giornata de sole, ma tu sole che bello in me, o sole mio, stai fronte a te, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Quando fa noce, il sole si leggere, n'aria serene, dopo una tempesta, per l'aria fresca, per regia la festa. Che bella cosa, la giornata di sole, manna tu sole, che bello è me, o sole mio, stai fronte a te, o sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Primas e bordões, presença do meu nobre amigo Viga e a Cristina com o Chico Vassoura, meu amigo Vanderlei. Stai fronte a te, o sole mio.
stai fronte a te, stai fronte a te, stai fronte a te, stai fronte a te, a te. Uou! Obrigado. De Moacir Franco, meu nobre amigo Viga, e pra rainha do fado, se eu tivesse um coração que dei, tivesse ainda a ilusão, bem sei, coragem pra recomeçar o amor, bobagem, pois o amor assim só um. Agora é vida sem razão, porque tentando orar, eu só rezei você. A tua ausência mais e mais me invade. Pedi o amor e devolveu saudade. Vocês, eu não. Nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Primas e bordões com vocês. Bora, Vanderlei. Agora é vida sem razão, porque tentando orar, eu só rezei você. A tua ausência mais e mais me invade. Pedi o amor e devolver saudade. Cristina, eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Aí a Juna Cino sax. Obrigado, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. In God I know.
giant children knock at the door, wise sister. Taylor, blue jeans, Aries, a house, a world. Vai, Vandaco! I wonder, giant children, back to your eyes, sincere. Saffron, Taylor, blue jeans, Aries, a house, a world. Meu amigo Casqueta na percussão, Claudinho Cavaco, Rinaldo Guzaga no violão, meu amigo China na bateria, Bernardo no contrabaixo. Ah, foi um prazer muito grande estar aqui pela primeira vez com vocês, tá bom? Uma satisfação muito grande. E agradecer os convites de vocês, tá bom? Muito obrigado! Esqueci só do meu nobre amigo tecladista. É isso aí, Paulinho FM. No nosso Carrossel da Saúde. Amazon Paulinho. Single Composer. É isso aí. Você está fazendo algum show? Tem alguma agenda? Tem alguma coisa prevista? Eu já parei com show. Não, já parou, não faz mais. Não, só assim, brincando assim com os colegas, né? A gente vai. Tá, então, muito obrigado. Volte sempre. Eu que agradeço. Ao agradeço. Nosso Carrossel Salve. Da Saudade. Obrigado. Olha, minha gente, a Companhia Estrela da Dança está realizando o intensivo de dança, shot, bolero, brega, etc. É só entrar em contato com o Danilo pelo telefone 991-70-9235. A Companhia Estrela da Dança são responsáveis pelos nossos bailarinos. Bem, eu quero destacar na noite de hoje a presença da Dona Santinha, 95 anos de idade. Vamos aplaudir, gente. 95 anos, ela que é a mãe da Ângela, cabeleireira, né? Que dá aquele toque nos cantores e aqui no apresentador. Aquele tapa, né? Que a gente fala. Bem, minha gente, vamos fazer o intervalo. Não saia daí, porque tem mais coisa. Daqui a pouco tem a número 1 aqui no programa Carrossel da Saudade. E eu volto já. Aí já estamos de volta com o nosso Carrossel da Saudade, o programa da família do Amazonas, um programa que tem grandes emoções, né, para dar, para vender, para receber. É o nosso programa do Amazonas. Bem, meus amigos, você já baixou no seu smartphone o app onde está a nossa TV Cultura do Amazonas? Não? Então baixe o Mano. Mano, é muito fácil. Vá lá na sua loja virtual preferida, né? E baixe o app Mano. Faça o seu cadastro e leve a TV Cultura junto com você para onde você quiser. Lembrando também que dia 30 de maio, a TV Cultura do Amazonas, ela vai sair do sistema analógico para o sistema digital. E é muito fácil, né? Você que ainda tem aquela televisão antiga na sua casa, você vai comprar uma antena digital e também um aparelho
que transforma de analógico para digital, tá bom? Então aí você vai ter uma imagem lindíssima da nossa TV Cultura a partir do dia 30 de maio. O sinal analógico vai ser desligado, hein? Preste bastante atenção. E eu vou chamar a próxima atração do programa Carrossel da Saudade desta noite. Ela é a número 1, não é? Foi a primeira cantora a se apresentar no Carrossel da Saudade, isso há quase 40 anos atrás. Imagine só naquela época. Pois é, e ela está de volta ao nosso carrossel, sempre com esse sorriso, né, nos lábios. Eu chamo Kátia Maria, com aplausos dos senhores. Fique à vontade, Kátia. Boa noite, Manaus. A música que vou cantar, eu tenho que anotar tudinho, né? Porque a cabeça não dá marcha. Eu ofereço estas músicas para a nossa querida Jerusa Santos, que aniversariou, para o meu querido José Pacífico, para você, Marlinda Assado, para a minha linda neta Gabriela Sobreira, que amanhã estará completando 17 anos. Para todos... Ah, e para Lola também, aniversariante. Meus amores. Quanta coisa linda você e eu sentimos sob esse luar, dentro do silêncio que a noite fazia pelo nosso olhar. Viu como os nossos olhos foram se encontrando e se inclinaram na linguagem pura que os olhos ditam pelo coração. Viu como o mundo inteiro ficou pequeno e em nossas mãos virou um veneno que a noite bebeu pelo nosso olhar. Basta pouco para amar-se muito, um luar bonito, uma noite quieta e o olhar tão puro desse nosso olhar. Dentro do silêncio que a noite fazia pelo nosso olhar. Viu como os nossos olhos foram se encontrando e se entregaram na linguagem pura que os olhos te dão pelo coração. Ficou pequeno e em nossas mãos virou um veneno que a noite bebeu pelo nosso olhar. Viu como basta pouco para amar-se muito, um luar bonito, uma noite quieta e o olhar tão puro nosso olhar.
Eu tenho que conversar uma coisa com vocês. Alguns fãs, algumas fãs da Kátia Maria têm perguntado: Kátia, você está abandonando os boleros. Eu disse, não. Desde 2017, que eu venho cantando samba canção, sabem por quê? Porque no final deste mês de abril, a Kátia Maria completa 60 anos de profissão. E foi quando eu comecei, foi cantando samba canção. E o Rinaldo Buzago me deu um presente maravilhoso de um livro lindo. É A Noite do Meu Bem. E ali tem muita coisa bacana, muita coisa. Inclusive essa música, que é a primeira vez que eu cantei aqui. Eu nunca cantei no Carrossel essa música. Como cantei a outra, a Do Ré Mi também, nunca cantei. Por quê? Que ele me deu pra frente. Você está vendo só do jeito que eu fiquei e que tudo ficou uma tristeza tão grande nas coisas mais simples que você tocou. Oh, nossa casa, querido, já estava acostumada guardando você. E as flores na janela sorriam, cantavam por causa de você. Olhe, meu bem, nunca mais nos deixe, por favor. Somos a vida, o sonho, nós somos o amor. Entre, meu bem, por favor, não deixe o mundo mal me levar outra vez. Me abrace simplesmente, não fale, não lembre, não chore, meu bem. Acostumada guardando você. E as flores na janela sorriam, cantavam por causa de você. Olhe, meu bem, nunca mais nos deixe, por favor. Somos a vida, o sonho, nós somos o amor. Entre, meu bem, por favor, não deixe o mundo mal me levar outra vez. Me abrace simplesmente, não fale, não lembre, não chore, meu bem. Obrigada, obrigada. Agora vai o balé. Alguém me disse que tu andas novamente. De novo amor, nova paixão, todo contente. Conheço bem tuas promessas, outras ouvi iguais a essas. Esse teu jeito de enganar, conheço bem. Pouco me importa
que te beijem tantas vezes e que tu mudes de paixão todos os meses. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca um amor igual ao que eu te dei. Meses. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca um amor igual ao que eu te dei. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca um amor igual ao que eu te dei. Obrigada. Obrigada. Kátia Maria, tudo bem, mana? Tudo ótimo, tudo ótimo. E aí, continua lá na Caldeira, fazendo, fazendo aquele sucesso. É, Kátia, e as divas, tá ali, passa, e as diva, divas, né? Tá ali. As divas que estão ali, tá, viu? Ali. Aí na mesa. É, as divas do Carrossel da Saudade lá do Caldeira. E também tem uma coisa que eu ainda vou fazer agora em 2018, que eu não fiz em 2017. Vou saltar de paraquedas. Já está tudo certo. Kátia Maria, saltar de paraquedas. O meu médico, do coração. Já liberou? Disse, já liberou. Inclusive, ele vai saltar comigo, que ele é paraquedista também. É isso aí. É a nossa querida Kátia Maria. Vamos aplaudir a número um do Carrossel da Saudade. E o programa continua falando... Quem é que dá o Nath Cachoeirinha aí? Aê! Olha, a Unati Cachoeirinha está abrindo as inscrições, dia 27, para aulas de pilates e dança, tá? Então, as inscrições, dia 27, lá na Unati Cachoeirinha. Deu recado? Então, tá certo. Vamos chamar agora a última atração do nosso Carrossel da Saudade. É, ele é um cantor espetacular, tem uma presença de palco para encerrar... com chave de ouro, o nosso Carrossel da Saudade. Eu chamo ao nosso palco Jorge Bartolo. Com aplausos de vocês. Oi. Obrigado, querido. Fique à vontade, querido. Obrigado. Boa noite a todos. Um abraço pessoal da Fundação Dr. Thomas. Minhas amigas de lá. E ofereço essas músicas a todos vocês aqui presentes também. Ó. Eu só fico em teus braços porque não tenho forças pra tentar e a lutar. Eu só sigo teus passos quando eu sei te deixar. Essa ideia me assusta. Eu só faço o que mandas pelo amor que é cego, que me castra e domina. Eu só digo o que dizes, foi assim que aprendi a ser tua menina.
pra você falo tudo no fim de cada noite. Disponho meu dia, mas que dor e dia. Pois você fica muda nesse mundo só teu, cheio de fantasias. Só deito contigo porque quando me abraças, nada disso me importa. Coração abre a porta. Sempre que eu me pergunto quando vou te deixar, me respondo: vem volta. Eu só faço o que mandas pelo amor que é cego, que me castra e domina. Eu só digo o que dizes, foi assim que aprendi a ser tua menina. Pra você falo tudo no fim de cada noite. Disponho meu dia, mas que tolerância. Pois você fica muda nesse mundo só teu, cheio de fantasia. Só deito contigo porque quando me abraças, nada disso me importa. Coração abre a porta. Sempre que eu me pergunto quando vou te deixar, me respondo: vem morta. Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Peço alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber. Como vai você? Que já modificou a minha vida. Razão de minha paz já esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Vem, e a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto ser feliz. Vem, que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Você que já modificou a minha vida, razão de minha paz tão esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Vem, que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto
fazer feliz. Vem que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Como vai você? De repente você vem dizer que não sente mais nada, que o sonho acabou e que já não dá mais pra ficar. Você fala de amor feito um jogo de cartas marcadas, como roupa surrada que a gente se cansa de usar. De repente você já nem vê o que faz mais sentido e me joga na cara palavras que fazem doer demais. Bate a porta, me deixa assim, sem saber o que eu faço de mim, sem saber o que eu digo pra mim, se você me deixar. O que é que eu faço amanhã, quando eu me levantar e não ter mais teu corpo pra me aconchegar? Não senti teus abraços querendo apertar o que sempre foi teu. Quer que eu diga a saudade quando ela chegar e o desejo na boca querendo beijar? Quer que eu faço pra me acostumar a viver sem você? De repente você já nem vê o que faz mais sentido e me joga na cara palavras que fazem doer demais. Bate a porta, me deixa assim, sem saber o que eu faço de mim, sem saber o que eu digo pra mim, se você me deixar. O que é que eu faço amanhã, quando eu me levantar e não ter mais teu corpo pra me aconchegar? Não sentir teus abraços querendo apertar o que sempre foi teu. O que é que eu digo a saudade quando ela chegar e o desejo na boca querendo beijar? O que é que eu faço pra me acostumar a viver sem você? Obrigado. Aí, assim você mata o papai. Desse jeito você mata o papai. Olha, eu já estava ali
nas últimas. É isso aí, Jorge Bartolo. Prazer foi todo meu estar novamente aqui e no Carrossel. E a sua agenda, vamos passar. Eu estou cantando ali no, na rua do Parque 10. Parque 10. Na rua do Comércio do Parque 10, na frente da Delegacia do Idoso, todo sábado, a partir das 8 horas. Quem quiser aparecer, tomar uma cervejinha lá com a gente, vai estar me escutando, cantando o melhor da MPB. Ok, muito obrigado pela sua presença. Obrigado. Volte sempre. Vamos aplaudir aí o Jorge Bartoli. Cara, ele quase acaba comigo. Quase acaba. O que que eu faço amanhã quando eu me levantar? Olha, eu quero fazer uma homenagem antes de encerrar o programa ao nosso querido companheiro de trabalho, o Dino, que é o diretor de TV. Ele hoje ele faz praticamente tudo, ele conhece tudo, também coordenador de operação, que fez aniversário ontem. Vamos aplaudir o Dino, que ele merece. Isso, as nossas parabenizações. Bem, chegamos ao final de mais um Carrossel da Saudade desta noite de sexta-feira. Queremos agradecer a companhia Estrela da Dança com os nossos bailarinos. Vamos aplaudir a Jane, Alejandro e o Henrique. E também a todos que deram o prazer da audiência, você que está em casa, nos bares, nos restaurantes. Hoje foi uma noite muito agradável, o nosso Carrossel da Saudade. Muito obrigado pela audiência de todos vocês. E a todos que compareceram ao pátio aqui da TV Cultura do Amazonas. E em particular ao NAT UEA, a turma aqui, Dr. Euler Ribeiro, coordenadora do setor de cultura e lazer da UNAT, responsável pela caravana Socorro Gomes. Aê! Pois é. E a gente fica por aqui, prometendo voltar na próxima sexta-feira. Fique agora com esta linda banda, Primas... Hã? É feriado? É? Então, olha, nós não vamos ter o programa na Sexta-feira Santa. Vamos repetir, Elas Cantam Samba, tá? Vai ser o programa que nós vamos repetir na Sexta-feira Santa. E a gente volta na outra semana, aí é outro departamento. E a gente fica por aqui. Fiquem com a banda Primas e Bordões. Tchau, pessoal!